Sabe quem é? Não é o Júnior não, moleque. É o Thiago da La Fênix. XJ6 La Fênix, porra. Esses molhados aqui é foda. Acabei de lavar a moto. Então, galera, o Júnior tá ali no lavador. E eu... deixa eu ver se tá gravando. Eu vou ali buscar a mulher no salão, velho. Ou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ou não, quero não. No salão não, na casa da avó dela. Ela tava no salão e foi almoçar na casa da avó dela. E nós tava ali no lavador pra lavar as... a danada lá, Fênix. E a Z750 Blackout do Bruno. Ó, eu tô indo ali. Pois é, galera. É a La Fênix aqui, ó. XJ1. Aqui no toque do Marabá. Aqui é mais um vídeo do... da invasão do capacete do Top. Vambora! Pois é, cambada, é o seguinte. Eu não ia falar pra vocês não, mas eu tenho um negócio pra falar pra vocês, velho. Infelizmente eu descobri isso. E eu só tava esperando essa oportunidade de pegar esse capacete aqui pra falar pra vocês. Ah, velho, eu tinha que contar, né, velho? Porque é foda. Mas vou falar. Eu descobri, velho, que o Júnior... que o Júnior é gay. Não. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Que coisa absurda. Isso aí que você disse é tudo burrice. Burrice. Eu não consigo gravar muito bem o que você falou, porque você fala de uma maneira burra. É, dá um brioco. Tô brincando. Eu sei que ele vai tirar essa parte, baitolo. Não interessa pra você, palhaço. Mas é isso aí, galera. Só pegar a mulher aqui na casa da avó dela. Ou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ou não, quero não. E... voltar lá pro Lava Jato que nós vamos almoçar hoje junto. Eu, o Júnior e o Bruno. Aí, chegar fazendo bagunça na frente da casa da avó da mulher é foda, hein? Olha ela lá, velho. É gata, moleque, tu é doida. Pois é, cambada. Só esperar ela aqui. Corta essa parte, viu, viado? Que eu tô esperando ela aqui, eu não sei desligar essa câmera. Se fodeu. Caralho, isso aqui é foda demais, velho. Eu tenho que comprar uma dessa pra mim. E aí, gato? Só o filé. Errou! Ui! Errou! É isso aí, cambada. Ou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ou não, quero não. Pois é, galera, é o seguinte. Ou não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ou não, quero não. Estamos de La Fênix. XJ com
do acessório vermelho, eu ia botar dourado, velho. Aí o Júnior botou a dele dourado, aí eu conheci ele. Conheci ele, aí ele já pegou e botou dourado, eu desisti do dourado. Eu vou... já comecei com vermelhão, não sei se vocês perceberam aqui. Comecei no vermelhão aqui e vou equipar a bichinha de vermelho. Comecei já, na verdade, né? Mas é isso aí, galera. Se inscrevam no canal. Deixa seu like aí. Mete o dedo nesse like aí, moleque. Vamos compartilhar esses vídeos do Thor e vamos ajudar esse cara, velho. Moleque é gente boa demais. Eu não sou o Túlio, não, velho. Pra perguntar onde é que tá os cueca. Rapaz, aí, molecagem. Primeiro vídeo da invasão do capacete. Foi o Túlio da 650. Pô, o cara veio perguntar onde é que tava os cueca, moleque. Puta merda. Mas eu não sou assim, não, viu? Eu sou aqui mais é pra gracinha. Eu gosto mais é da zoeira. Ô, não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ô, não, quero não. Mas é isso aí, galera. Mete o dedo no like aí. Vamos compartilhar esses vídeos do Thor. O Dominique Torreto. Olha o moleque da Z1000 ali. O moleque comprou a Z1000, moleque. Só o filé. Minha próxima moto, ó. Depois de XJ-tão aqui. Depois do XJ-tão aqui é a... a Z1000. Quer ficar em casa? Eu vou almoçar lá no restaurante da mãe do Bruno. Quer ir comigo? Não. Ui! Quer ir pra casa? Não. Ui! Deixa a mulher em casa ali, moleque. Ô, não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ô, não, quero não. Mostrar meu setor pra vocês. Joá! Mas é isso aí, galera. Eu já falei pra alguns inscritos. Uns que eu já conheço pessoalmente aí. Galera, gente boa pra porra, moleque. Alguns inscritos do Thor aí. Eu conheço já pessoalmente. E já falei pra eles e eu vou falar no vídeo aqui também, gente. É bicha. É bicha. Vou deixar a mulher aqui em casa. Ô, não, quero não, posso não. Minha mulher não deixa não. Ô, não, quero não. Eu vou almoçar já que eu tô aí, viu? Viu? Ui! Vai dar merda, vai! É o seguinte, galera. Voltando ao assunto aqui. Esse é pra ti, viado! Quando vocês tiverem a moto de vocês aí, galera. XJ, Hornet, seja qual for. Viu? Seja qual for a moto. Z800. Não sei qual é o sonho de vocês. Mas eu sei que... que muitos têm um sonho, muitos, não é porque eu tenho uma não, mas eu sei que muitos têm um sonho de ter uma XJ. E... mas não, seja qual for a moto que vocês sonham em ter, vou falar pra vocês, quando vocês terem de vocês, galera, não muda, não muda com seus amigos, não para de falar, o cara não pode ter nada e muda com as pessoas, tá ligado? Não precisa disso não, você pode ter o que você quiser, pode ter qualquer coisa, mas não precisa mudar com as pessoas não. Continue com aquelas parcerias, continue sendo amigo das pessoas, continue ajudando, entendeu? Porque o bonito não é ter a moto, o bonito é você continuar sendo a pessoa que você é, tá ligado? Caráter em primeiro lugar, o caráter. E responsabilidade, moleque. Responsabilidade também é muito importante para qualquer um, principalmente para quem tem moto de alta cilindrada. Vocês sabem que é perigoso.
Mas isso aí, galera, não desiste do sonho de vocês não, tá ligado? Faça igual o menino Felipe, pega o cofrinho, junta o dinheiro. Logo tem a XJ, moleque. E é isso aí, moleque, tamo junto. Invasão do capacete do Thor na ativa. E nós comemora como? Como é que a gente comemora? É cortando o giro, moleque. XJ na área. La Fênix na área, hein? Vamos voltar ali pro lavador, onde tá o Júnior. E o Bruno. Tá o Paraty lá também. Tá o sofredor flamenguista. Tá o sofredor flamenguista lá também. Vamos lá onde eles lá. Não sei quem é não, moleque. Falou comigo, não sei quem é não. Eita, mano. Bora mandar um salve aí pra galera de Rondon, moleque. A galera gente boa pra porra. O Júnior tá vendo bem ali, ó. No celular, eu tenho certeza que o Júnior tá vendo o que eu tô gravando bem ali no celular dele ali. Foda é minha pirrola, ô. Oh.